bem com vocês? Então hoje eu vim gravar um vídeo. O que sobrou do meu material escolar de 2021? Então, bora lá. Galera, aguardem aí o vídeo, porque o estojo vai ficar pro final. Ele está bem bagunçado, galera. Mas não tem dúvida. Gente, vamos começar com o meu canal. Ai! Eu tenho que ficar na minha boca. Meu caderno, gente, de matemática. Eu acabei ele. Minhas atividades, tudo correto. Galera, ó. É, gente, então... Esse caderno aqui, ele acabou, né? Então não vou poder reutilizar, né? É, eu acho que eu nunca ia reutilizar ele. Aqui nós temos as minhas... apostila. É, gente, é muita apostila. Calma aí. É, gente, são essas apostilas, galera, são muitas, né, galera? Aqui, ó, vamos deixar aqui. Aí, gente, eu tenho meu outro caderno de matemática, porque como aquele acabou, eu tive que pegar outro, galera, olha só. Também tá caindo página, porque eu arranquei folhas. É, gente, eu usei ele até aqui. Não. Mãe, essa conta foi tão difícil, galera. Eu acho que eu nunca sofri tanto numa conta de matemática. Aí, gente, ó. Fiz até aqui. Usei umas 5, 6 folhas. Caderno de ciências, galera. Aqui a gente tem filosofia. Rasgou, né? Filosofia e ciências, galera. Tá, gente, olha o meu desenho, como eu sou profissional. Mentira, não sou aqui. Mas tudo bem. Gente, eu também tenho meu caderno de inglês. Gente, eu não usei meu caderno de inglês. Eu usei essa página, essa aqui que foi uma prova. Isso aqui que não era pra mim ter feito, eu só fiz porque eu estava com vontade. Isso aqui também não era pra ter feito, eu fiz porque eu estava com vontade. Aí, aqui é meu caderno de história e geografia, eu usei quase tudo, só que não. É, gente. Bom, agora meu caderno de português, que faltou... Eu acabei meu caderno de português? Mãe, olha só que maneiro. Tá escrito Feliz Natal, tenha paz, felicidade, amor, criatividade, esperança e carinho. É que eu tava sem criatividade pra escrever outras coisas. Aí aqui eu fiz o Papai Noel, gente, com uma sunga do Patrick. Ficou da hora, né? Não, ficou novo. Gente, faltou só esse tipo de página pra mim acabar. Gente, isso daqui eu não fiz por quê? Porque eu fiquei doente na escola, galera. Ai, aquele dia foi tão ruim, galera. Aí tem esse caderno que eu nunca usei. Nunca. Não tem nada aqui. É a carta do Papai Noel. Galera. É, gente, mas fora isso não tem mais nada. Só um desenho muito lindo. É minha professora Jucimara. Deixa eu ver. Mostra de novo. É a minha professora Jucimara. Ela é muito da hora. Ela faz aniversário no mesmo dia que eu, gente. Olha que da hora. Aí também tem minha agenda que eu não usei. Gente, eu não vou reutilizar essa agenda. Fotos da minha família. Porque eu tava jogada aqui no quarto, eu simplesmente taquei e coloquei minha agenda, galera. Gente, eu só usei até aqui. E essa agenda ainda era do ano passado. Galera. Dava pra usar mais um ano. Não, não quero usar de novo. Gente, meu dicionário, que é desde o segundo ano, mano. É, vai continuar até terminar os estudos. Só se terminar a língua portuguesa. Ou mudar, né? Não terminar. Gente, isso daqui... É um estojo que tem pasta de dente e uma escova de dente, porque eu ficava no integral, galera. Aí eu tinha que escovar os dentes. Eu também.
Aqui eu tenho um pedaço de uma régua. Ah, não, gente. É uma régua inteira mesmo que, que é pequena. E tá tudo coisado. E é minha. Eu nem tava naquela escola. E é minha essa régua. Eu tenho meu álcool em gel, galera. Um trabalho de um livro que não tem, porque a gente não comprou nenhum livro esse ano. Aqui. E, gente, faltou estojo e a mochila. A mochila, galera, tá de ótimo coisa. Dá uma lavadinha, ó. Tá tudo a gente vai usar a mochila e estojo de novo, tá? Porque a mochila a gente comprou, né? Faltava 2 meses, né, filha, pra acabar as aulas, né? Não. É. Não, faltava uns 4. Não, não, ela comprou de aniversário, foi em agosto. Amor, faltava 2 meses. Não, 3. Não, 2,5. É isso aqui, tem contas de matemática. Gente, não é cola. Relaxa, não é cola, galera. Oh. Isso daqui eu usei pra mim estudar, galera. Vamos agora. Uma máscara imunda. E, gente, o estojo, galera. Já tô com medo, galera. Tá tudo fora de ordem aqui. Tá falando. Gente, esse laranja é assim. Olha a cor que ele tá. Esse rosa é um rosa choque, só que olha a cor que ele tá também, galera. Tá, gente, tá muito lindo. Aí, galera, tem muito... Tá bom, tá bom. É que ela quer mais. Oi, gente, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. A minha estabilo vermelha faleceu. Não faleceu, ela pega ainda, mas olha a ponta dela. Meus coleguinhas da escola afundou essa ponta, galera. Eu tô meio chateada, mas tudo bem. Olha só, ela não pega. Não, ela pega, né, mas ó. Não tá pegando muito bem. O meu corretivo, eu só usei uma vez e ele não presta. Não presta, gente, esse corretivo. É, não presta. Não presta, Antonella? Ah, Antonella tá aqui do ladinho, gente. Ô, gente, isso daqui eu não sei usar. Isso aqui eu não sei usar. Não, mamãe. Gente, eu não sei usar esse negócio. Você quer ir lá do ladinho? Não. Ô, gente, eu não sei usar esse negócio. Na minha cama vai lá no cantinho perto da Sky. Da Sky? É. Gente, eu não consigo usar esse troço. As minhas pontas de lapiseira acabaram. E fora isso, tudo tá pegando, galera. Então, gente, eu acho que foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. A Valentina esqueceu do monte de papelaria que tem lá no guarda-roupa. Nossa, galera. Verdade, mas como é que você não vai pegar? Aquela papelaria é do ano todo, das duas. Acabou ficando, porque teve não metade foi online. Ano, foi do segundo ano, mãe. Não. Foi terceiro? É. E alguma coisa também do ano passado. Vamos lá. Olha isso, gente. Tanto de coisa. Nossa, achei outra coisa que eu escondi ali. Eu escondi pra elas não comer. Porque elas comem tudo. Olha. Bolacha. Bolacha. Eu adoro essa daqui, essa. Não, isso aqui é minha. É minha. Não, é. Mas eu comprei isso aqui pra mim. Ó, eu vou pôr na cama e a gente vai ver tudo que tem. Gente, um dia eu quero pintar meu cabelo de papel crepom. Pera. Um monte aqui, eu vou testar. Gente, olha, essas coisas é minha lá em cima, no sapateiro. Ah, é sapateiro, né? Que tá um bagunceiro. É. Ó, gente. Ficou esses livros, que eu não sei nem se é esse desse ano. Não, é do ano passado. Olha, tem até DVD? Tem. Do quê? É pra mim assistir, mas eu não assisti. Eu não lembro disso. Eu lembro. Ó. Galera, olha minha matadeira. Etiqueta. Material dourado do ano passado. Isso ficou, não usou. Só ficou as pastas. Uma cartolina, folha. Isso aqui tudo é da Antonella. É, que vai ser? Gente. Que vocês vão ter que ficar pra ir lá no canal dela ver. Porque gente. Ela vai gravar o vídeo agora, gente. Né, Antonella? Gente, essas coisas, essa coisa.
gente, eu vou mostrar tudo que tem nas minhas coisas. Mas é lá no teu canal, fala pro pessoal. Pera aí, Antonella. Pera aí, filha. Olha, tinta gache, gente, essa coisa. Pra pintar. Ah, mas deixa o povo curioso lá no teu canal, Antonella Safira. Tá na descrição do vídeo, gente. E... tchau! Deixa o like e se inscreve, galera. Beijo! Tchau! E, gente, tchau! Gente, assiste o vídeo que eu gravei com a minha melhor amiga Paola. É, foi um vídeo anterior. Exato. Do Toca Life. Exato.